Fala galerinha na área aí, beleza? Seja bem-vindo a mais um. E hoje eu tô baixando outro jogo pra vocês. Deixa eu botar aqui na Play Store. Na Play Store. Aqui o danado. Tá instalando aqui, vamos esperar um pouquinho. Eu vou pedir uma coisa. Deixa o like aí, se inscreve. Tem muita gente que não assiste o vídeo, assiste até o final e não deixa o like. E também não se inscreve. Então eu vou deixar essa mensagem. Deixa o like e se inscreve. Baixa logo. Baixa logo. Baixa. Quando baixar eu volto. Depois de uns 2 minutos. Até que enfim, né? Pelo menos baixou, né? Sem mais demoras ou menos, bora jogar. Já começa assim esse jogo. Pega você. Eu não tenho que comprar. Tem esse já comprado. Agora eu vou comprar aqui. Hey, you! Stop! Cadê? Peguei ele. Cadê esse cara bem aqui, agora? Mas vem daqui. Hey, you! Stop! Dois. Vou tirar da minha carinha então. Tchumi. Eita ferro, eu tô indo continuar só com arma, porque é o outro com bomba. Bota uma bomba nele. Agora eu sou policial. Ele está bem mal. Só me mata. Não. Quer como pegar? Será? Olha. Vamos pegar com a mãozinha. Uai, não tá dando como. Não tá tendo como não. Tivesse como pegar. Pega com a roupa. Não tem como pegar. Vou pensar. Olha os outros vindo ali. Acho que é eles. Não, só tem um. Já tem que pedir uma mãe. Bora agora partida. Só com essas coisinhas aqui.
tempo que esse aqui. Será que não tem pra aqui? Não, tem alimento. Tem que ir aonde? Não tô vendo nenhum. Aqui, ó. Ó, tem que levar pra onde? Aqui, ó. Leva aí pra cá. Não. Vamos chamar a madame. Esse vídeo aqui não sei se eu posto. Pra vocês aí do outro lado da telinha. Nada vai lá, corre. Seu. Minha lata. Ele que não passa, não. Deixa aqui, ó. Vou colocar mais uma. Ou mais outra. Se vocês quiserem mais outra, deixa aí no comentário. Que eu vejo aqui. Aí eu jogo mais outras vezes. Eu jogo. Se vocês pedirem, eu jogo. Não, mesmo. Eu botei essa daqui de novo. Tudo bem, já fiz montar. Tem como pausar e voltar pra casinha. Depois vou fazer outro vídeo completando todas as fases. Olha os bandidão. Ele tá posto. Morde mandar, morde. Eu acho. Cadê ele? Tem que fazer o quê? Cadê os outros? Aqui. Vamos ficar encostadinho aqui no meio. 1, 2, 3. Vamos. Já joguei muito. Já vai fazer 10 minutos. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o like aí, se inscreve. E vou deixando por aqui. Tchau, fui, é nóis.